Equipe Kamikaze. Equipe Kamikaze. Nem melhor, nem pior. Simplesmente sobrevivente. Rap pra frente, eternamente do consciente. Improvise e não dá milho nessa cena. Thiago, pelo amor. Cê é até bom como MC, mas é melhor como locutor. Então segura nessa rima. Cê tá ligado, quem mandou foi o MC da autoestima. Já deu um minuto, então embica. Pega o BTT e ensina na rima. Não, essa foi doida. Não, mano, que isso? Então segura aí, por favor. É, então estourou. Bom dia. É, irmão, é a Rap é Compromisso, 9h44, cheio do improviso. Então, tamo junto, irmão. É um dia o melhor do improvisado. É, ou é nós, né? Só louco na Rap é Compromisso. Bom dia, meu querido. Bom dia pra você, João. Salve, gente. Ó, tamo junto, moleque. Ô, obrigadão mesmo aí. Que isso. Ou qualquer um, né? Podia fazer mesmo. Ficava da hora. Nós tem que fazer essa Rap é Compromisso. Ficar tipo uma rádio mesmo. Aí, ó, tipo a 105. Não, eu também já viajei numas rádios de internet, tá ligado? Por isso que eu fico aqui zoando. Ô, mas mó satisfação aí, ó. Todo mundo que cola na Rap é Compromisso, mano. Ô, eu fico mó agradecido. E obrigado aí, Tom, por dar aquele salve pros inscritos do canal do Thiago do Grau. É, um canal que é parceiro da Rap é Compromisso, irmão. Aqui não pode ficar fazendo divulgação, mas aí. A Rap é Compromisso, aonde cola, amigo. Cê tá ligado, sempre aqui tô envolvido nisso. Aí, Tutão, obrigado pra ir falar que o Thiago parece um locutor. Então vamos gastar, ou qualquer hora. Entrar em conexão, a Rádio Compromisso tá ligada. E irmão, tamo junto, fechado, envolvido. 9h47, aonde? Na Rap é Compromisso. E aí, o MC aí, ó. Tudo ao vivo, irmão. Entra no aplicativo Zelle. E mano, cola. usa a rima e pega as minas. Tá ligado na cachorro, explodiu minha cena. Rap é compromisso, eu represento sem problema. Porque moleque é sem a vera. Moleque louco é de favela. Criado nova era, nascido na bebê. Só pra você, mandando um Passar salve uma da hora. setinha Então aqui, ó. pode Pra crer, mostrar que o cara tá bom. Aí você joga uma você setinha lá. Não tem, ó. que Eu merda. gosto de gastar. Toda hora eu jogo a minha seta pro Tá, cara. mas é a disposição, tá ligado? É Desculpa se aqui, o ó, áudio só estiver uma meio mensagem do baixo. coração que fortalece o rap, tá Depois eu ligado? vou jogar um microfone. É que eu tô furtando o Wi-Fi do vizinho. Então eu tenho que ficar aqui. Lá dentro é melhor, tá ligado? Essa é a missão que vai do coração.
Hoje é sábado, dia 1º, se pá. Vai ter vídeos de 5 minutos da Rap é Compromisso. Baixa pra baixo, tem outro aí. Dá aquela fortalecida. Desculpa, mano, é a internet oscilando aí, ó. Mano, Tom, mano. Essa é sem demagogia, mas é um dos promissores aí do rap, viu? Dos aplicativos Pastela, logo mais. Caiu. Mano, se você quer direitinho, entra no aplicativo no celular e vê tudo ao vivo. Aí sai limpinho, beleza? Tô tentando mostrar aqui pra vocês aos trancos e barrancos, mas é assim que funciona o nosso aplicativo Zelo, mano. Dá pra cantar, se você não gosta de rap, dá pra conversar também, pode crer? Então fica aí conectado, deixa seu like, se inscreve no canal. Se você gostou do Mano Tom, chega lá e dá um salve pra ele. Tem o canal da Rap é Compromisso também aí, ó. Nós temos que divulgar isso aí. Entra aí, Rap é Compromisso, e acha esse canal, irmão. Tamo junto. Conexão Zelo também é nosso, você tá ligado? E fiquem com Deus. Logo mais vem mais improviso, mais rap aí. Tamo junto, meu querido. Ó, chegou uma mensagem, eu vou mostrar como é que funciona. Se você quiser falar com a gente, é assim, ó. Ó, o Mano Val aqui, ó. Parabéns pela batalha. Nossa, eu vou até escrever aqui, ó. Pra vocês verem, ó. Obrigado, cara. Foi. Desculpa que eu sou meio ruim mesmo. É a primeira vez. E já solta um kkk, né? Só pra não esticar muito, tarde. Eu não sei escrever, né? Foi a primeira vez. Ontem eu fiz uma batalha. Melhor batalha da ré. Eu tô tentando melhorar, sabe? Eu sou meio ruinzinho, né? Eu. Ó. Obrigado, gente. Vou ficando por aqui porque tá meio difícil a conexão. Na hora que voltar aqui, na hora que o vizinho reiniciar o computador, fica bom. Tô zoando. É nóis. Ô, Mano Tom, todos os inscritos da Rap Compromisso do Thiago do Grau, fica com Deus. E volta aí mais tarde que sempre vai ter um vídeo inovador aí da nossa rap, do Thiago do Grau. E motivação, mano. E fé em Deus, mano. Isso aqui é tudo para mostrar que Deus é acima de tudo. Que você pode ser feliz sem fazer coisa errada, sem pegar uma arma, sem ficar só chapadão aí de goró, pode crer nas ruas. É, tamo junto, irmão. É nóis. Lenta, tá ligado? E nunca se desespera. E as palavras vai fluindo, o freestyle evolui.